to YouTube channel, right? Vai para o YouTube, clica no link da bio. Hello, boa noite, good evening, everyone. How are you doing? Good evening, everyone. Não sei se vocês estão notando, a minha voz está um pouquinho fanha, tá? Eu tô com dodói da garganta, né? I've got a sore throat, quando você tá aí doente da garganta. Sejam todos bem-vindos, tá? Cadê vocês, galera, aqui no YouTube? Vamos chegando e comentando aqui. We are waiting for you. Okay, I'm here on YouTube, right? Is it okay, the transmission? A transmissão tá ok? Vocês já estão aqui me vendo? Comentem aqui, galera, para eu saber que tá tudo ok. Ah, estão chegando. Vamos chegando, hein, gente? Vamos chegando. Vocês estão, só me confirma comigo. Vocês estão me ouvindo e vocês estão me vendo direitinho. Vamos lá. Eu quero saber quem é que está aqui. Write it here. Quero saber se tem algum novinho aqui. Escreve aqui, hashtag novinho. Quem são? Vamos lá, galera. Quem é que já está aqui no YouTube ou no Facebook? Então, lembrando, a gente está transmitindo essa aula no Facebook, YouTube e no Instagram através do meu celular. Hi, Carlos. Good evening. Nice to see you here. Oi, Santos. Oi, galera. Hi, Leon. Gente, vamos aqui para o YouTube, tá? Vou começar a aula em si, por conta do horário, tá bom? Me contem aqui, vocês leram e receberam o material que eu preparei para vocês? Hello, Leon. It's nice to see you. Val, everyone who is here, go there to my YouTube channel, right? Gente, ó, tô esperando vocês aqui, porque eu vou compartilhar a tela e vou fazer treinamento de listening, tá bom? Então, eu sei que vocês amam o Instagram, mas para poder compartilhar esses exercícios de listening aqui no YouTube é melhor, tá? It's better here on YouTube channel. Ok, então vamos chegando. Estou aqui, entrei para ir chegando. Vocês estão entrando aqui no Instagram e clica no link da minha bio. Quem aí já está no grupo, thank you so much. Se quiser entrar aqui no YouTube, if you want to join us here on YouTube, Leon, please click the link there in my bio, ok? Oh my gosh. Gente, é assim mesmo. A gente vai falando inglês, português. Ah, vocês estão chegando. Vamos colocar aqui. Quem é que estava na aula ontem? Coloca aqui. Hashtag fui. Hashtag fui. Ou seja, você estava aqui. E quem não estava, hashtag no. Ok? Vamos lá treinar o seu inglês. Follower and believer. Thank you so much. Right. Então, gente, ó. Ah, Jaqueline! Jaqueline, yes! Jaqueline estava aqui ontem. Muito bem, Jack. I'm gonna call you Jack. Gente, olha só. Jaqueline estava aqui. Eu lembro que o Carlos estava aqui. Cadê a galera comentando? Que eu estou vendo que está cheio de gente aqui. Fui! Galera do Instagram está comentando que estava aqui ontem. Awesome! Muito bem, é isso aí. Quero que vocês estejam sempre aqui. Bom, gente, é o seguinte. Hoje o nosso tema é como entender os nativos, tá? Então, imagina aqui comigo. Julia, Abraão, yes. Todos estavam aqui comigo. Muito bem. Ah, então, imagina só você. Vou ficar olhando para cá, porque a aula é aqui, tá, gente? Mas eu vou conversar com vocês aqui também. Então, imagina você. Assistir a sua série favorita, tá? E você entender o contexto dessa série. Imagina você assistir o seu filme favorito ou algumas cenas do seu filme favorito e você entender o contexto sem, né, ficar aí travadão ou preocupado com palavras, traduções de palavras por palavras, né? Você entender o que está se passando na cena, tá? Então eu vou te ensinar como é que você consegue entender os nativos de uma maneira natural. Por que é que você não entende? A gente vai conversar sobre isso hoje. E aí eu vou fazer um exercício com vocês, tá? De listening, que eu faço para alunos, né, do meu curso, e vou disponibilizar o material para vocês
com PDF e áudio para o pessoal que está nos grupos, tá? Então, se você está no grupo, você vai receber. Claro que vocês vão ter que usar a hashtag de hoje. Lá no final da aula eu revelo a senha, tá bom? Ok, então, gente, é isso aí, tá? Então, é o seguinte. Então, imagina só. Por que que eu preparei essa aula para vocês? Porque é uma das perguntas, né, mais recorrentes de vocês. É, teacher, o que que eu faço na minha caixinha de perguntas do Instagram? O que que eu faço para entender os nativos? Teacher, o que que eu faço para entender os nativos? Eu não consigo entender quando eu vou conversar, eu não consigo. Eu viajei para os Estados Unidos, por exemplo, e não consegui entender. Isso aconteceu até com uma professora bem famosa, ela relatou, né? Que aconteceu com ela já era proficiente, tinha exames de proficiência, mas quando ela chegou lá, ela teve bastante dificuldade de entender. E aí eu vou explicar por que que isso acontece com todo mundo, tá? Até você destravar, tá? Eu vou chamar até você ter o efeito Peppa Pig. Eu brinco com a Peppa porque eu digo para os meus alunos que eu treino listening, né? E é muito bom você treinar com desenho animado quando você está começando e depois você vai se desafiando, colocando coisas novas. Então, você, quando começar a ter o efeito Peppa, começar a entender os desenhos animados em inglês, e depois você vai se desafiando e aumentando o grau de dificuldade, significa que você está melhorando e você vai ser capaz de entender qualquer pessoa, né? Com sotaque, claro, que qualquer pessoa entende, como eu falei ontem, sotaque comum, né? Australiano, neozelandês, americano, o inglês mesmo, britânico. Não precisa ser aquele americano do Texas, tá, gente? Então, assim, acontecem vários fenômenos. Então, deixa eu me apresentar para vocês. Não sei se tem novinhos aqui na área. Mas se tiver algum novinho aqui, ou seja, novinho é a pessoa que está assistindo a minha aula pela primeira vez. Os meus alunos que já acompanham as minhas aulas eu chamo de destravadões, tá? Então, a galera destravada, porque já saiu da caixa, já sabe que aprender inglês de forma efetiva, você precisa sair da caixa e estudar com inglês da vida real, estudar com material autêntico, né? E não só aquele inglês enrijecido, aquele inglês robótico de livro, tá? Teacher, faz mal estudar por livros? Não faz, pelo contrário, quando você é iniciante, você tem que começar a estudar com os livros, né, com os áudios, e aí aos poucos você vai se acostumando. O grande problema é que você fica, é quando você só fica no livro e quando você só fica com os áudios que são feitos para alunos que estão começando, tá? Então, esse é a grande falha das escolas, a grande falha da gente, né? Quando está estudando inglês, que acha que só aquilo serve e é o suficiente. O que vai realmente fazer a diferença em você entender os nativos, né? Ficar fluente aí no teu listening, falar fluentemente, mas entender fluentemente, vai ser você treinar com inglês da vida real. E é como eu vou te mostrar hoje, tá? Bem-vindos! Então, antes de eu começar, já falo, tenho dito isso, fiz a introdução sobre o nosso, da importância do nosso tema da aula de hoje, né? Como entender os nativos. Quero saber aqui quem é que é a primeira vez que está assistindo a minha aula hoje. Hashtag novinho. Se é a primeira vez que você vê essa maluquinha de cabelo branco aqui, coloca aqui, hashtag novinho. Se você já é meu aluno, coloca hashtag destravadão ou destravadona, tá? Só para eu saber quem aqui é novinho aqui. Para o novinho não estranhar, né? A nossa metodologia. Então, ó. Galera do Instagram, tá, tem alguns novinhos e tem muitos destravadões aqui no Insta. Destravadão, já tem aqui, ó, destravadona, Jackzinha, conseguiuzinha entrar, você tinha falado que não tinha conseguido, né? Que bom que você conseguiu, olha aí, Zinha novinha. Então, gente, ó, Edna Cunha, é novinha, Edinael, sorry, Edinael, yeah. Então, gente, sejam todos bem-vindos, tá? Então, quem sou eu, novinhos, na fila do pão? Eu sou a Titia Cida. Professora de inglês há 24 anos, tá? E eu só há 25, né? Completou agora em janeiro. Eu só aprendi inglês
aos 23 anos, tá? E eu sou aquela pessoa que estudou inglês, eu fui imersa na cultura, né? Fiquei morando no país de Gales, fui para aprender inglês no país de Gales, então isso quer dizer que eu aprendi inglês num ambiente de imersão, né? Fiquei como se fosse mergulhada mesmo num balde cheio de inglês, 24 horas do meu dia, e estudava full time, ou seja, eu estudava tempo integral na escola. Isso fez toda a diferença. Não é que você vai estudar tempo integral em inglês, não é que você vai ter que sair do país, muito pelo contrário, você fica fluente morando no Brasil. Eu pego essa metodologia que eu aprendi quando eu aprendi inglês, e mais os estudos que eu fiz nesses 25 anos para melhorar o aprendizado dos meus alunos que já passaram por mim, foram milhares de alunos nesses 25 anos, para que você seja fluente mais rápido, assim como eu fui. Eu comecei a estudar em janeiro, e eu me lembro que em julho eu fui convidada para ser intérprete no país de Gales, trabalhando oficialmente pela Prefeitura Municipal de Cardiff. Eu já contei essa história aqui ontem, né? Trabalhei oficialmente, o governo liberou que eu trabalhasse, porque era a única pessoa que preenchia os requisitos de trabalhar como intérprete com refugiados de guerra na época, e tinha que ser fluente em português e fluente em inglês. Isso quer dizer que eu só me dei conta que eu já estava fluente quando eu recebi esse convite. Então, é a mesma coisa que vai acontecer com vocês. Vocês só vão se dar conta quando que estão fluentes, quando as coisas começarem a acontecerem, as portas começarem a se abrirem mais para vocês e vocês começarem a entender sem muito. Já conversou sobre isso ontem, a gente vai se aprofundar hoje, sem muita preocupação, sem perceber que você está entendendo, que você está falando e que você não está aí traduzindo muito na sua cabeça. Aí, quando a gente fala traduzindo muito na nossa cabeça, a gente tem a mania, né, o sítio, de dizer que você não está pensando muito em português. Quando a gente diz você não está pensando em português, é justamente você fazer o tempo todo essas traduções. É que significa que a coisa vai sair naturalmente, tá? E isso acontece. Para vocês terem noção, eu não conseguia me lembrar como era que eu tinha aprendido inglês. Assim, eu sabia que eu tinha ido morar, mas eu não sabia o que que eu tinha feito exatamente. Eu sabia que tinha ido para a escola, né? Mas eu não sabia quando foi que a chave mudou, entendeu? Eu não tinha percebido. E aí, eu tentando fazer essa reflexão, né, nos meus estudos, eu sou mestre em TESOL, que a gente chama Teaching English as a Second Language. Então, eu sou mestre em ensinar inglês como segunda língua para qualquer pessoa do mundo, né, de qualquer que fale inglês como a segunda língua, que é o nosso caso. E nesses meus estudos eu comecei como eu aprendi inglês, como eu fiquei fluente. E aí, enfim, eu descobri que eu fiquei fluente em 6 meses, tá? Então, é possível, desde que você faça o que eu recomendo, né, nos meus cursos, tá? Boa noite, galera! Ai, Genival, que bom! Cida, bom ouvir você. Um forte abraço. Outro querido, o Genival estudou comigo, gente, na Faculdade de Direito. Muito bem, então é isso aí. Vamos lá começar o nosso. Então, eu sou essa teacher, sou a teacher Cida, sejam todos bem-vindos, tá? Bom, o tema da nossa aula de hoje é como entender os nativos. Como entender os nativos. Lembrando que quem assistir a aula até o final, eu vou liberar a senha para você receber o PDF e o áudio da aula para você treinar a tarefa de casa, tá? Muito bem, quero saber aqui, para começar, qual é, né, como é que vocês treinam o listening de vocês? Como é que vocês treinam, se você já estuda inglês, né? Como é que você normalmente, o que é que você faz para treinar, né, a sua escuta, né, o seu listening in English? Hashtag, coloca aí. O que é que vocês fazem? Vocês treinam com música, vocês treinam com série, vocês escutam filme em inglês? Vocês escutam forró em inglês? O que é que vocês escutam em inglês? O que é que vocês fazem para treinar o ouvido? Me conta aqui. Hi, Alexandre, sorry. Então, me contem, eu quero saber de vocês, hein? O que é que vocês fazem para treinar o listening? What do you do to practice your listening? Cantando, você escuta a música e canta junto. Awesome, very nice. A Júlia falou que canta. Ela já treina as duas coisas ao mesmo tempo, né? Né?
Já treina as duas coisas ao mesmo tempo. Muito bem. Carlos está falando, escutando rádios, assistindo séries, me divertindo. Exatamente. Acho que o grande segredo de você aprender inglês mais rápido é você se divertir, é você ter prazer no seu aprendizado. Aliás, qualquer coisa, né? Se for uma coisa chata, custosa, talvez você vá desistir muito mais rápido que outras pessoas que aprendem com diversão. Escuto rádio canadenses, arrasa. Willy está falando, escuto rádio canadense, agora escuto músicas no YouTube Music, YouTube Music e depois, eu estou misturando português com inglês hoje, acompanho a letra. Muito bem, eu fico no aplicativo. Zinha fala, fica no aplicativo Duolingo, I think, né? Eu canto junto com a música e assisto as séries em inglês. Perfeito, vocês estão no caminho certo, viu, gente? Isso, Duolingo, né? Eu já disse, não conheço esse aplicativo. A Raíssa está falando, com música, principalmente eu canto junto, né? E a Regininha está falando com música. Então, já vi que vocês amam música, tá? Gente, depois eu preparo aulas, mais aulas de música para vocês. Então, vamos lá. Então, já sei como é que vocês gostam. Então, deixei a caixinha de perguntas ontem, vocês responderam como gostavam de treinar. Como gostavam de aprender inglês, né? Vocês colocaram lá ontem, a maioria realmente colocou com música e com série. Perfeito, então é justamente o que a Teacher faz, né? No meu curso, o aluno tem a lição, né? A aula completa, tem a aula, o vídeo explicando o conteúdo, tem o vocabulário, tem o vídeo de pronúncia, tem os áudios para praticar a pronúncia. Tem também um vídeo, cada aula tem um vídeo com série ou com cena de filme para você praticar aquele conteúdo da aula. Eu vou passar hoje para vocês verem como é que é, bem interessante, tá? E também coloco uma música em cada lição para que você treine o seu ouvido. Então, fantástico, né? Você treina o ouvido e ainda aprende o conteúdo da lição. Eu mesmo digo que é fantástico, porque eu sou dessas. Muito bem, galera. Ó, então, vou compartilhar a tela com vocês para a gente adentrar mais profundo no tema de hoje, tá? Então, vamos lá. Vamos lá. Eita, já botei no final, né? Ah, vamos para o começo. Então, vamos lá. Galera aqui do Instagram, daqui a pouco eu respondo aos comentários, tá? Eu estou compartilhando a tela aqui. Então, aprenda como entender os nativos de uma vez por todas. Então, por que que a gente não entende os nativos? Por inúmeros motivos, tá? Mas eu coloquei aqui os principais que eu considero, tá? Pela minha prática de 25 anos de professora, ensinando pessoas que vinham das escolas tradicionais, né, de ensino, aquelas escolas onde você só estuda uma vez por semana ou duas vezes por semana. Se eu não me engano, só que eu conheço uma aqui no Nordeste todo, em Recife, que você tem aula todo dia, mas é uma coisa muito mais rara, tá? Não posso citar nomes, né? Enfim, então, o comum é você ter uma ou duas vezes por semana só e acabou. E normalmente essas escolas não treinam com você tudo. Nem recomendam, nem te dão um programa para que você seja independente e estudar em casa. Isso elas faziam porque elas achavam que quanto mais tempo você passasse na escola, melhor financeiramente era para elas, né? Só que o que acontecia é que quando você percebia que você não estava aprendendo, você deixava a escola, porque você começava a achar que a culpa era sua e não da metodologia. Entende? Então é por isso que eu já dei muito aula para criança, para adolescente, mas muito mais para adultos, tá? Então o adulto, quando ele percebe que ele não está evoluindo, a tendência é deixar mesmo, tá? Ok? Estão me acompanhando direitinho? Alright. Então vamos lá conversar sobre esses pontos que eu coloquei aqui, tá? Para depois a gente partir para a prática. Olha aqui, o Matheus está falando, isso aconteceu comigo. Exatamente. Matheus, entra aqui, clica no link da bio que você vai ver o que está aqui, tá? Então, isso aconteceu com muita gente, tá, galera? Muitos dos meus alunos achavam, primeiro semestre, eles têm uma evolução muito grande. Por quê? Porque está ali, começa do zero e você sair do zero para conquistar o básico é muito rápido. Tá? Você percebe, é perceptível, é palpável. Você entra na escola sem saber falar,
Eu sou Maria e trabalho com inglês. Eu sou Maria e moro em Fortaleza. Eu sou Maria, professora e moro em Fortaleza. Você aprende isso muito rápido, né? E você aprende a falar da sua comida, você aprende a falar da sua casa, da sua família, de roupa, enfim. Rapidamente você aprende isso. Você vai ficar, né, com a sensação de que você não está evoluindo quando você chegar lá no intermediário, você acha que você não está evoluindo, tá? Por quê? O comum é que o ideal seria, né, na verdade, que a escola ou que o curso te mostrasse o quanto você já caminhou. E eu te mostrei ontem, né? Você inclusive tem o PDF para você acompanhar aí a tua evolução em relação aos níveis de inglês de acordo com a Common European Framework, que é a tabela internacional que mede os níveis de inglês, tá? Ela não só mede os níveis de inglês, aquela tabela, mas mede também de espanhol, de francês. Então, ela é padrão no mundo inteiro, para alemão, espanhol, francês, inglês, isso, que eu me lembro é isso. Enfim, hoje estou sem meu copinho de canudinho. Vamos lá. Então, por que que a gente não entende os nativos, number one? Não consigo entrar pelo YouTube. Débora, clica no link da minha bio, tá? Que vem direto aqui para esse, para o meu blog, que você já está no YouTube, tá? Se não conseguir, clica no link que eu mandei para você no WhatsApp, tá bom? Ó, número um, você não está acostumado com os sotaques e os dialetos, tá? Então, o que que acontece? Você começa a estudar numa escola tradicional ou num curso de inglês, que aí ele pede, né? Como é que é feito? Os livros são feitos para pessoas que não falam inglês. Então, eles pedem para que os nativos, né? Que são meio que atores, né, narradores e tal, tem equipes que fazem isso. Eles vão fazer aqueles diálogos, eles vão gravar o listening. Então, eles vão gravar numa velocidade menos natural do que se ele tivesse falando na vida real, tá? Eles vão fazer isso. Para quê? Para que você tenha a sensação de que você está entendendo, só que depois você vai ter que treinar o seu ouvido com o inglês, né? Da vida real, com o inglês do dia a dia, com o inglês que as pessoas falam no dia a dia, no mundo real e não no mundo imaginário dos livros, tá? Então, não tem problema você começar. Inclusive, eu trouxe um exemplo hoje para você de inglês de livros, tá? Não estão conseguindo, gente, entrar no link que tá na minha bio? Sério? Oh, Jesus Christ. É porque no YouTube tá fechado, só quem tem o link, tá? Não tá aberto para todo mundo. Aí você tem que clicar no link que tá na minha bio e entrar, tá? Quem tá lá nos grupos do Mapa da Fluência, tá acessando aqui, tá? Então, voltando aqui, ó. Você não está acostumado com os sotaques e dialetos. Então, você começa a treinar com um só tipo de sotaque, porque aquele livro que você trabalhava, né, na escola, normalmente era só o americano. Ou britânico. A galera tá falando que ninguém consegue entrar. Oh my gosh. Daqui a pouco eu resolvo o problema de vocês, tá? Então, era sempre o mesmo sotaque. E normalmente de uma mesma região. Então, se você pegar aqui o Brasil é um país enorme e a gente tem várias regiões. Cada região, todo mundo fala português, mas cada região tem a. Os dialetos, né? Tem as expressões específicas daquele lugar, e tem também o sotaque específico daquele lugar. Se você vê o Nordeste, por exemplo, o baiano fala, o sotaque é diferente, o cearense, o sotaque é completamente diferente do baiano, né? O pernambucano. Aí, a galera tá falando que entrou tranquilamente clicando no link da bio. Então, o pernambucano tem o sotaque diferente, e dentro de Pernambuco, o pessoal do interior fala com sotaque diferente do pessoal da capital. Então é muito comum isso. Pessoal de São Paulo, mesma coisa. Na capital é um sotaque, no interior é mais assim, não é verdade? E todo mundo fala a mesma língua, tá? Todo mundo fala a mesma língua. Concordam comigo? Então, por que é que a gente entende, todos nós, no geral, né? Porque se não for uma expressão muito específica, talvez você não entenda.
Mas por que que a gente entende? Eu aqui, de onde eu estou, eu entendo o carioca falando, eu entendo o mineiro falando assim, acho lindo, né? O pessoal de Brasília, de Goiânia, por que que a gente entende, mesmo sendo sotaques diferentes? Primeiro, porque a gente cresceu ouvindo todos esses sotaques, seja na novela, seja no jornal, seja em entrevista, né? Ou alguém que visitou a sua cidade. Então, a gente cresceu ouvindo, a gente ouviu muito os diversos sotaques. Então, a gente está extremamente acostumado. A gente não entende os nativos falando, um dos motivos é justamente esse. A gente só escuta aquele CDzinho que veio no seu livro, se escutar. Porque, normalmente, o que que acontece na escola? O professor, né? Recomendação da escola, coloca ali o CD, 5 minutos, manda você fazer um exercício sem te treinar de jeito nenhum, né? Sem te fazer um pre-listening, que a gente chama preparação para esse listening. E aí você vai ficar frustrado achando que listening é extremamente difícil. E eu confesso para vocês, galera, que quando eu dava aula, eu fazia o que me ensinavam, né? Porque a gente não, até então eu era. Tinha que seguir a metodologia da escola, então tinha um momento da aula que você tinha que abrir o livro, né? Open your books, e dizia: ah, na página tal tem o exercício de listening, e listen and complete, escuta e completa. Simplesmente a gente fazia isso, só que a gente não preparava o aluno com vocabulário, a gente não. Ou então preparava só com vocabulário, mas não preparava com as expressões que estavam ali naquele listening. Colocava só 2 vezes, porque era tipo a história de treinar para o aluno fazer a prova de proficiência, né? E aí a gente só colocava 2 vezes o listening e o coitado do aluno ficava arrasado, achando que ele não era bom no listening. Então ele saía. Quando você começa a achar que você não é bom numa coisa, e eu já falei sobre isso, a gente tem a tendência a acreditar mais do que negativo do que. É positivo, né? E aí você começa a bloquear o teu listening muito mais e começa a não se permitir a treinar em casa, por exemplo. Não, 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 eu vou ouvir de novo aquilo ali. Eu era o contrário quando eu estudava. Eu fazia o seguinte, eu dizia, não, eu não entendi, eu vou ouvir de novo. E aí eu ouvia milhões de vezes o mesmo áudio. Eu fazia isso o tempo inteiro. Eu ouvia milhões de vezes o mesmo capítulo. O mesmo capítulo é ótimo. O mesmo track lá do CD. Ouvia, colocava milhões de vezes. Eu sou do tempo em que não tinha internet para a gente estudar. Então, eu era professora de inglês já no começo, quando eu voltei da Grã-Bretanha. Então, a gente, já para fazer uma aula melhor, o que que eu fazia? Eu colocava música para os meus alunos. E aí não tinha internet para a gente pegar a letra da música, não tinha. Ou você pegava as atividades que vinham na revista Speak Up, quem aí é da minha idade ou da minha geração deve lembrar dessa revista Speak Up, que vinha uma vez no mês a assinatura, a gente tinha, e vinham 3, 4 músicas, atividades de música para você passar para os seus alunos, né? E aí, o que que eu fazia? Eu colocava fita cassete, que também não sei se vocês sabem o que que é uma fita cassete, e colocava a fita para tocar várias vezes, né? Para eu ouvir aquela música, e eu parava e copiava a letra da música. Parava, copiava a letra da música. Voltava, copiava a letra da música. Parava, entendeu? Inclusive, uma música da Amy Winehouse. Eu peguei assim, ó, recente, já tinha internet, só que eu não encontrava, não era tão fácil assim ter lyrics, né, as letras na internet na época. Então eu peguei a música You Know I'm No Good da Amy Winehouse de ouvido, a gente chamava isso pegar de ouvido. Então eu parava o CD, voltava, copiava, parava, voltava, copiava. E eu tenho essa mania até hoje para treinar meu listening e super funciona, né? Porque eu me desafiava desde sempre. Então, eu sempre fui muito boa no listening por conta disso. Primeiro que eu amava e eu me recusava a aceitar que eu não era boa naquilo. E aí, eu comecei a trabalhar muito o meu listening. Uma coisa bacana que eu fiz também foi, eu tinha colegas do mundo inteiro. Então, eu comecei a criar uma mania que foi positiva, né? que foi positiva. Então, o que que eu fiz? Eu tinha colegas do mundo inteiro, chinês, japonês, tinha indiano, peruano, colombiano, francês, tinha colegas alemães. Então eu comecei a entender, ah, o alemão ele tem esse sotaque,
Ele tem esse deslize na pronúncia. Eu comecei a perceber essas, identificar de onde essa pessoa era de acordo com o jeito que ela falava. Então eu fui me acostumando com os sotaques. Eu faço isso até hoje, quando eu assisto a BBC e a CNN. Tem alguns programas na África, na Ásia, da Ásia, não sei aonde, e quando eles entrevistam as pessoas, acho que essa pessoa é francesa. Eu acho que essa pessoa é da África do Sul, pelo sotaque. E aí eu comecei a realmente, como se fosse uma brincadeira para mim, e que serviu muito para eu me acostumar com os diversos sotaques. Então, se você quiser entender os nativos, você tem que se desafiar e acostumar-se com os diversos sotaques. Teacher, eu não sei nada de inglês. Eu posso, a partir de hoje, já fazer isso? Pode, tem alguns. Inclusive, os livros mais modernos, eles já trazem essa mistura de sotaques no seu material. Não tem só um tipo de sotaque, entendeu? Claro que são os mais comuns, tá? Eles não vão colocar lá no teu livro, por exemplo, um texano falando, porque até a gente que não é acostumado, que é teacher, a gente não entende, tá? Então, estou falando dos mais comuns para que você entenda um australiano, para que você entenda um canadense, para que você entenda. Então, você se sente confiante e aí você se abre mais para o aprendizado e, consequentemente, você vai querer ouvir mais e querer sempre mais, assim que é como aconteceu comigo, tá? Ok? Muito bem. Então, vamos lá. Vocês entenderam, né? Então, dois. Você ainda não entende o contexto, então talvez você não entenda os nativos porque você não entende o contexto, você não sabe o vocabulário suficiente para que você entenda aquele contexto. E outra coisa, talvez você queira estar entendendo palavra por palavra, então isso também vai afetar o teu aprendizado. Você tem que entender o contexto. Então, se você não sabe daquele assunto que eles estão falando em inglês, você vai ouvir. Não vai fazer sentido para você. Então, o listening tem que fazer sentido. A prática de listening para você, que a gente diz assim, ah, bota um podcast, vai fazer as coisas e tá. Já ouvi muito isso, inclusive eu já disse isso, mas isso não vai servir para você treinar o seu listening. Por quê? Porque tem que ser um processo ativo, você tem que prestar atenção, tem que fazer uma atividade específica com aquele áudio que você está ouvindo. Para que finalmente, né, que seja realmente efetivo, para que você, o seu cérebro, preste mais atenção em tudo, tá? Ok? Então não adianta, professora, posso entrar na live por aqui? Pode sim, é só clicar no link da bio, tá? Entrar aqui para falar ao vivo comigo? Você pode colocar o comentário, tá? Então, vocês podem colocar o comentário, daqui a pouco eu leio os comentários de vocês, tá? Ok? Muito bem, vamos lá. Então, você tem que entender o contexto. Então, por exemplo, hoje eu vou colocar um listening para vocês, que talvez vocês nunca tenham. Se eu não ensinar para vocês o vocabulário que está nesse áudio, talvez vocês não entendam, entende? Então, você tem que ter tido uma preparação para que você entenda, senão não vai fazer o menor sentido. Eu já tentei fazer isso com francês para ver se funcionava comigo, né? Vocês sabem que eu sou louca para aprender francês e eu estudo aí, mas aí eu não sou a pessoa tão disciplinada assim. Mas o que é que eu fazia? Eu colocava as séries que passavam em francês, eu não me lembro nem o nome, e era se passava todo em francês e tinha a legenda em português. E eu ficava tentando associar aquilo ali com o que estava escrito na tradução. E eu ficava, às vezes, tentando prestar atenção só no áudio, porque eu achava, na minha inocência, que eu ia aprender só em ouvir, tá? Por osmose, sem ler, sem estudar o vocabulário, sem prestar atenção em nada, só ouvindo. Tipo assim, ah, vai ficar na minha cabeça. Entrou, entrou, entrou. E não é assim, tá? Não é assim que funciona. Então, tem que ser um processo ativo. Então, você treina, você ainda não treinou bastante, treinando seu ouvido com o quê? Com gírias, com expressões e com a velocidade natural que os nativos falam. Você precisa aprender as gírias, você precisa aprender as expressões, você precisa aprender connected speech. Eu vou falar sobre isso hoje, né? Ou seja, quando os sons das palavras se juntam numa frase, formando um novo som. Então, você não entende porque provavelmente você está treinando com inglês, com inglês de
de somente com inglês de livro. Treina com o de livro, mas treina também com o inglês natural, tá? Eu trouxe dois exemplos aqui para te mostrar já já. Você ler mais do que você escuta. Provavelmente você lê muito mais se você não entende os nativos falando do que você escuta nativos. Ah, é a bela história. Eu sou muito bom no reading, eu entendo o que eu leio, mas eu não consigo falar nem consigo entender o que as pessoas falam. Por quê? Porque você provavelmente perde, não é perder, mas você gasta mais tempo do seu aprendizado lendo e escrevendo do que ouvindo e falando, tá? Então, o ideal é que você escute mais e fale mais. Claro, treine também a leitura e a escrita, mas que foque se você quer realmente ser fluente, entender os nativos e falar mais parecido com eles, que você escute bastante, tá? No mínimo 30 minutos por dia é o ideal. Por dia é o ideal para que você realmente consiga entender os nativos. Quatro, cinco, você ainda não acostumou à mudança de sons, que é justamente quando os sons se conectam um ao outro. Por exemplo, what's your name? Ninguém fala assim na vida real. A galera fala what's your name? What's your name? Né? Emendam os sons, tá? Então, então você não entende porque você não prestou atenção nesses linking sounds, tá? Nesses sons que se ligam de uma palavra com outra dentro da frase. Isso faz toda a diferença. Então, um dos treinamentos de listening que você pode fazer é ouvir aí um minuto da sua série favorita, um minuto da cena da sua série favorita, que você já conhece o contexto, você já sabe qual é a história ali. Você coloca ali e começa a ouvir e prestar atenção. Ao invés de falar how are you doing, ele falou how are you doing? Ah. Ao invés de ele falar what's up, ele fala what's up, man, né? Ele what's up, man, não fala o T. Essas coisinhas você vai ligando os pontos e fazendo sentido para você. Ah, aí quando alguém fala com você assim, você entende, entendeu? Então você tem que treinar o listening prestando atenção nesses detalhes, tá? Cinco, sorry. Seis, inglês formal e inglês informal. Então, normalmente, os cursos tradicionais de inglês te ensinam inglês formal. Tudo bem, só que esse inglês formal só vai servir se você for fazer um mestrado, um doutorado, for investir aí somente, exclusivamente na sua carreira. Isso quer dizer que fora do seu ambiente de trabalho, fora da sua sala de aula de mestrado e doutorado, você não vai falar com as pessoas comuns na rua, você não vai ter situações do dia a dia para lidar, não vai fazer amigos, você vai falar com seu amigo o tempo todo, super formal, entende? Então você tem que aprender os dois jeitos, tá? Nem só o informal, nem só o formal. Both, right? Connected word, connected speech, idioms, exatamente. Os idioms, tá? Ok? All right, muito bem. Prosseguindo aqui, vocês têm que entender o que está dando errado para poder encontrar soluções e aí praticar. Vou te dar as soluções agora, tá, galera? Ó, primeira solução: você precisa estudar com material que faça sentido, primeiramente. A primeira coisa que você vai estudar em inglês é com coisas que façam sentido para você. O que que é isso? Você vai escolher um material de listening que seja que você entenda, que você consiga entender o contexto que está passando. Eu não vou chegar para você que é iniciante e dizer assim, ó, vai assistir a CNN hoje, o jornal, e me conta o que que está acontecendo no mundo. Você não vai saber, talvez nem em português, nem em português você faça isso, entende? Então você tem que estudar para começar com materiais mais simples, de acordo com o seu nível. O material lá pode ser do seu curso de inglês que você faça, para você começar a treinar o seu ouvido. E aí, os bons cursos de inglês já colocam, né, além desse material, material da vida real, inglês da vida real. Por exemplo, séries, pode ser cenas de filme, pode ser um trecho de jornal, pode ser um vídeo do YouTube com nativos falando coisas para nativos, eu digo de nativo para nativo, sabe? Porque se eu sou brasileira e eu estou falando com brasileiro, eu vou falar assim, nessa velocidade normal que eu estou falando, e vocês estão entendendo, né? E se eu for falar com um gringo, eu vou falar mais devagar para ver se ele me entende.
né? Talvez eu troque até as palavras para usar palavras mais fáceis e não palavras que eu usaria naturalmente, entende? Então você tem que treinar com os dois. Começa com o mais fácil e vai aumentando o grau de dificuldade. Segunda solução, tem que ser compreensível. Se você não entender, como eu falei, ó, já tentei ouvir japonês para ver se eu entendia. Assisti inclusive um vídeo inteiro, um filme, né, com o meu sobrinho que fala japonês. Ele disse: "Ah, tia, eu vou colocar a legenda em inglês, porque não tem em português." Eu, tudo bem. E tipo, eu só entendi a história pelo desenho, mas eu não entendi nada, porque eu achava que eu entendia alguma coisa de japonês, que eu ia aprender nem que fosse uma palavra. Isso por quê? Porque não fez sentido para mim, tá? Three, active learning. Você tem que ser ativo no seu processo de aprendizagem. Então, o que que é isso? Você tem que, por exemplo, treinando listening, escolhe um vídeo do YouTube de um tema que você gosta. Vou dar meu tema. Eu adoro aprender sobre a família real. Aprender não. Saber notícias da família real. Então, eu sempre, quase que toda semana, eu tô lá no YouTube, na internet, procurando coisas sobre ele. Acho um vídeo interessante sobre eles. E aí eu começo a ouvir. Ah, então hoje eu vou treinar para eu prestar atenção se eles estão falando alguma expressão que eu não conheço. Ou hoje eu vou prestar atenção só para eu prestar atenção em phrasal verbs, ou então nos sons que se conectam, os linking sounds, né, o connected speech. Ah, nossa, é mesmo, ao invés de falar do you, é do you, né? Então, você começa a prestar atenção. Quando você está prestando essa atenção, a gente chama de active learning, tá? Tradução, é isso. Então, quatro, escolhe um vídeo do YouTube, por exemplo, e escolhe o tema que você gosta, muda a velocidade. Você escolhe um vídeo feito de nativo para nativo, para qualquer pessoa. E muda a velocidade, tipo de 8, sorry, 0,8, 0,7, você diminui um pouco a velocidade para você identificar esses connected speech. A segunda vez você já coloca na velocidade normal, tá? Para você identificar isso. Isso vai fazer um ganho no seu entender nativos, entender pessoas fluentes falando inglês, tá? Eu falo nativos porque é a reclamação de vocês. Mas pode ser qualquer pessoa, né? Os gringos, vamos falar assim, os gringos falando inglês, tá bom? Tipo, você começa a se acostumar a ouvir um alemão. Por exemplo, eu tive um trabalho que eu fiz de transcrição. Ou seja, eu tive que ouvir uma entrevista de um alemão e escrever, falando inglês, e escrever todinho o que ele falou, como se fosse a cópia. Você escuta e copia? Mesma coisa. Tive para uma professora doutora da Universidade Federal de Alagoas, que era para a tese dela de doutorado. E aí eu tive que transcrever tudo que estava lá, exatamente até a respiração dele que estava lá. E foi desafiador, porque você entender um alemão falando inglês, né? Então, o que que eu fiz? Eu ouvi milhões, mas foi milhões, zilhões de vezes, para poder anotar fiel o que estava lá, que estava no áudio, tá? Então, tipo, eu sou avançado, né? Eu sou teacher. Mas se você pode fazer isso também, ó, ouvir, copiar, quando você já souber copiar inglês, que é um bom treinamento também, tá? Inclusive, tem umas escolas canadenses que passam exatamente esse tipo de exercício, tá? Cinco, a legenda, gente, para treinar listening, sinto informar, ela não ajuda. A legenda ajuda quando você está aprendendo vocabulário, tá? Então, você treinar com séries, com filmes, com legenda, vídeo do YouTube com legenda, pode, deve, porque você está aprendendo o vocabulário. Você está aqui ali naquele momento para entender e para fazer sentido para você. Só que quando você for treinar realmente o listening, que é o quê? Você entender o que está passando, o que que estão falando. Porque na vida real, você não vai parar, né, para anotar. Você não vai parar para botar legenda. Você vai ter que entender. Alguém falou com você, você vai. Ou entende ou não entende. É só isso. Ou é ou não é. Então, é por isso que é uma das habilidades, talvez, que as pessoas achem mais difícil. Primeiro, porque não é trabalhado da maneira que deve ser nos cursos, né, e nas escolas, nunca fui. Agora que a gente está na modernidade, aqui na internet, a gente já tem mais essa preocupação com vocês. A gente tem a internet a nosso favor e vocês têm também.
tem tudo de graça aí na internet, os vídeos no YouTube. Então, tem muita coisa. Se você quiser, você treina listening todo dia, manhã, tarde e noite, com material do YouTube, tá? Então, você tem que se desafiar, tá? Então, você tem que começar sempre com conteúdos mais simples e depois você vai aumentando o grau de dificuldade desses conteúdos. Ah, já tô bem. Tiro um exemplo aqui por mim, tá? Adoro assistir TED Talk. Então, quando você já está no nível de intermediário, uma das recomendações que a gente passa é você assistir o TED Talk, uma das palestras. Aí você está ouvindo. Aí eu gostei tanto da palestra que aí eu coloco ela várias vezes, aquela palestra. Eu achei tão lindo o sotaque da pessoa e eu estou entendendo tudo, eu me sinto confortável ali. Porque eu entendi tudo. Que às vezes, quando eu pego um sotaque mais difícil, você fica, ah, vou não, dá trabalho. Mas aí é que dá, que tem o pulo do gato. É aí que faz toda a diferença. Dá trabalho, dá, mas eu vou fazer, tá? Porque se a gente fosse fazer só aquilo que não dá trabalho, não tava nem aqui dando aula para vocês hoje. Tava era dormindo, né? Então, por quê? Porque, primeiro, eu gosto de estar aqui com vocês. Segundo, a gente tem que se desafiar. Vai saindo aos pouquinhos da caixinha e vai aos poucos se desafiando. Pessoal aí que eu tenho muitos alunos que são avançados, quer dizer, intermediário para avançado, já tive alunos bem avançados também, que fizeram curso só para pronúncia, por exemplo. E o que eles mais queriam, pessoal, que era intermediário ou avançado, era justamente que eu puxasse eles para que eles saíssem da zona de conforto, para que eles realmente ficassem aí proficient, tá? Ok. Então, lembrando, legenda para treinar o listening. Olha aqui, que massa. Meus patrões são gringos. Eles falam muito rápido. Olha aí, tá vendo? Aí você já aproveita e fica aí, ó, presta atenção no que eles estão falando. É, porque assim, a gente tem a impressão que eles falam rápido porque a gente não está acostumada com a velocidade deles, né? Mas eles também não estão, quando eles vêm para cá, eles não estão acostumados com a velocidade da gente. Então, eles acham que a gente é quem fala rápido, tá? É a mesma coisa. Sorry. Me engasguei. Enfim, então, legenda só vai te ajudar para você aprender vocabulário. Sorry. Para treinar listening não vai ajudar, tá? Muito bem. Outra coisa que você tem, uma das soluções, tá? É você treinar a entender os fillers. Os fillers são os vícios de linguagem. Em português, seria assim, ó. Ó, é um vício de linguagem. Tipo assim. É, então. Né? Esses são vícios de linguagem da gente, da nossa língua. Eles têm também inglês. Então, se você pegar isso aí, porque quando você está naquela metodologia que traduz palavra por palavra, que te ensina, quando você começa a ouvir um gringo falando, aí você, puxa, esse like aqui negociar, por que que tá aqui? It's like, aí você vai dizer, puxa. Mean significa significar. Por que que tá aqui ele falando I mean o tempo todo? I mean. É um vício. É igual eu falo o tempo todo, you know. Eu falo inglês, eu falo you know. É tipo assim, você sabe? Sabe? Né? Então, são vícios. Esses fillers, eles usam muito. E você pode usar também para deixar a sua fala mais natural, tá? Na fala de destravamento, na aula de destravamento que vocês vão ter aqui, vocês vão treinar esses fillers, tá? Então vamos lá. Oitava coisa que você pode também, eu já falei, vou só repetir, né? É o connected speech, é a fala conectada. Quando juntam-se as palavras, engolem alguns sons, os sons se transformam em outros. Eu coloquei o exemplo aqui de What's Your Name. Então você pode treinar o listening para prestar atenção nesses sons que se ligam, formando um novo som. Tipo, oxe, não era What's Your Name? Por que que ele está falando What's Your Name? Não é I have to go. Por que que ele está falando I gotta go? Tá? Então você tem que prestar atenção nesses detalhes.
Porque aí você, quando você, ah, isso aqui agora é igual a mesma coisa que I have to go. Ah, é mesmo? Menina, eles não falam não, what's your name? Eles falam what's your name, né? What's your name? What's your name? É tipo watch de assistir. What's your name, né? How are you? Eles não falam how are you? How are you? Então, how are you? How are you? How are you? Quase não fala o are. Então, se você não prestar atenção quando você fizer exercícios de listening, você não vai entender quando alguém perguntar como é que você tá, né? E aí você vai responder, I'm 18, I'm 20. Isso é muito comum quando você está começando, a pessoa diz, how are you? Você responde a idade, só por conta do how que você ficou na cabeça, tá? Então, super tranquilo, tá? 9. Active Listening. É a mesma coisa que o Active Learning. Você tem que fazer alguma atividade com seu listening, não só colocar por colocar, tá? 10, repetiu 10, né? O número 10. Defina suas metas para atingir o que fazer com o listening. Faz parte do 9, sorry. Então, você, por exemplo, hoje eu vou treinar listening para entender, para pegar connected speech. Hoje eu vou fazer o listening para pegar os fillers, as expressões. Os vícios de linguagem que é aí que eles estão repetindo o tempo todo. Só para isso, não precisa ser grande coisa. Não precisa entender 100%. Às vezes não entende nem o todo, mas vou treinar hoje para pegar as palavras que a Tite ensinou na aula, que é o que vocês vão fazer como tarefa de casa, tá? Aí eu deixei uma atividade todinha no PDF, eu já vou já mostrar. Combine com outras habilidades. Então, por exemplo, você pode treinar reading com listening. Você pode pegar o texto com áudio, ler o texto e ouvir. Muito legal. Você pode treinar o listening com shadowing, que é a técnica de treinar a fala. Então, você vai ouvir e vai repetir, né, o que você está ouvindo. No meu curso, eu ensino exatamente como é que você faz isso. Você pode, por exemplo, trabalhar a música, como eu fazia, e treinar fazendo a cópia da letra da música. Claro que se você aí é zero, zero, zerado, você não sabe a letra da música. Mas se você está estudando inglês, você já sabe algumas palavrinhas, você tenta. Nem que você não acerte 100%, depois você compara com a letra da música mesmo, tá? Você pode, por exemplo, ler, que é a atividade de listen and write. Pode ser com a música e pode ser com qualquer áudio que você tenha. Por exemplo, o que eu vou mandar para vocês hoje tem 1 minuto. Então, você pode aí tentar escrever o diálogozinho que está lá, tá? Então, é uma atividade. Ok? Right. Deixa eu olhar os comentários aqui antes para a gente passar, antes de eu passar para a atividade, para poder vocês fazerem a tarefa em casa. Deixa eu ver aqui os comentários. É mais fácil apresentar. É mais fácil aprender inglês criança ou adulto? Gente, sempre é mais fácil quando você tá afinzão de aprender inglês, tá? Quando você tá perto, você está disposto, o seu cérebro está programado para aprender. Tipo assim, ah, eu quero aprender e vou fazer tudo que for possível para aprender. Fica mais fácil. Aí fica mais difícil como? Quando você não faz, seu mindset não tá seguro. Não, dá muito trabalho, não vou aprender isso mesmo, tá? Agora, claro, a criança aprende mais rápido, por quê? Porque ela não tem nada na cabeça, ela não tem obrigação, ela não tem conta para pagar. A forma que é ensinado a criança é diferente da forma que ensina o adulto, tá? Então, é outro processo de aprendizagem com a criança. Tá? Eu coloquei aqui, até nos stories o meu filho fazendo aula de inglês comigo. Não sei se vocês viram, né? Se não viram, volta os stories depois para dar uma olhadinha. Bom, então vamos lá. Posso prosseguir? Ok? Tudo bem? Perguntas? Muita teoria? Vamos colocar tudo em prática, hein, galera? Quero até o fim desse curso. Vocês vão escolher um videozinho da sua série favorita e vão treinar aí. Vamos lá, então vamos prosseguir. Deixa eu compartilhar de novo a tela. Ok. Então vamos lá, ó. Aqui eu preparei, né? Vocês estão vendo aqui o slide. Vocês estão vendo o slide e tem aqui roupas, né? O que que isso tem a ver com letra? Vocês vão entender que tem a ver com a atividade de vocês, tá, gente?
É, olha o tempo, só para eu passar a tarefa. Então, ó, gente, deixa eu só ensinar aqui isso aqui para vocês, tá? Ó, number one, número um, coat. Repete aí comigo, coat, coat. Número dois, dress, dress, tá? Número três, jeans, jeans. Número quatro, shirt, shirt, shirt. Camisa de botão, eles falam shirt. Cuidado para não falar shit, que é merda, tá? Shirt, shirt, ok? Five, shoes, shoes. Five é o cinco. Shoes, shoes. Deixa eu colocar o pontinho aqui, ó. Shoes. Seis, ó, six. Skirt, skirt, skirt. Seven, socks, socks. Oito, sweater, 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 ok? Ó, então vamos lá. E vocês vão fazer esse exercício, vão repetir isso aí, vão assistir esse vídeo de novo, tá? E aí eu coloquei os nominhos para vocês. O que que a Tia fez aqui primeiro? Eu primeiro mostrei a figura, falei. Você repetiu e depois é que você vai ver o nome escrito. Por quê? Porque se eu mostrar o nome escrito primeiro, o seu cérebro vai ficar preguiçoso. E aí ele não vai lembrar da palavra quando você precisar na sua cabeça, tá? E outra, para você aprender a falar e lembrar da palavra, você deve ouvir primeiro. Mesmo que você ainda não saiba o que é, ó. Você tá, eu tô mostrando a figura. Tem várias metodologias, né? Claro. Então, ó. Coat, dress, jeans, shirt, shoes, skirt, socks, sweater, ok? E aí você vê a palavra escrita, ó. Jeans, coat, dress, skirt, socks, shirt, sweater, shoes, ok? Então, em casa, vocês, como tarefa de casa, vão colocar o nominho embaixo de cada figurinha. Tudo bem? Tarefa de casa. Próxima. E aí, eu vou te ensinar rapidamente algumas palavrinhas, tá? Por que eu vou te ensinar essas frases? Porque no listening vai ter algumas dessas frases. Como, por exemplo, ó, número 3. How much is it? How much is it? How much is it? A gente vai ter uma aula ainda. Prática de Survival English, tá, gente? No, I cannot speak French. I'm so sorry. It's just in Portuguese today, okay? How much is it? How much is it? Ok? Quanto é? Quanto custa? Tá? E aí, ó, coloquei aqui como bônus tamanho de roupa, nos Estados Unidos, tá? Tamanho de jeans, tamanho de camisa, estudem isso aí, porque a gente vai precisar para as próximas aulas esse conteúdo, tá bom, galera? Ó, o que que vocês vão precisar para o listening, ó? Extra small, tamanho de roupa, ó. Extra small, small, medium, large, extra large. Again, de novo. Extra small, small, medium, large. Extra large. Ah, agora já sei o que significa as letrinhas, né? Vocês vão ouvir algo nesse sentido no listening, tá bom? Olha as frases aqui. Do you have any? Tipo, você chega na loja e você vai perguntar: Ah, você tem alguma saia? Queria provar uma saia. Do you have any skirt? Você tem alguma camisa? Do you have any shirt? Ok? Do you have any shirt? Do you have any bag? Você só vai colocar o nome da coisa aqui no tracinho, tá? Right? No problem. What size are you? What size are you? What size are you? Que tamanho você veste? Here you are. Quando você entrega uma coisa, here you are. Where can I try it on? Estou falando muito americano, né? Where can I try it on? Where can I try it on? Where can I try it on? Aonde eu posso provar? Onde é o provador, tá? The changing rooms.
are over there. Olha uma expressão, over there. Over there é bem ali, tá? Então, the changing rooms, os trocadores, are over there. The changing rooms are over there. It looks good on you. Tá lindo em você, né? How much is it? Are you paying in cash? Vai pagar em dinheiro? Ele poderia também perguntar para você, are you paying by credit card? Yes? Ok? Por que que eu estou ensinando isso? É só para você ver que quando você é pré-treinado, você consegue entender mais fácil um listening. Eu vou colocar o videozinho para vocês vão me dizer o que que vocês entenderam, tá? Nem que seja uma palavra, eu quero que vocês coloquem nos comentários. Tudo bem? Alright, então eu vou parar aqui para eu compartilhar o vídeo. Presta atenção, que eu estou te ensinando como é que você estuda, tá? Ok, todo mundo está vendo a tela? Sim, todo mundo vendo a tela, ok? Presta atenção, me digam se vocês estão ouvindo. Vou colocar agora. Can I help you? Yes. Do you have any shirts? Yes, we do. What size are you? A small. Here you are. Thanks. Where can I try it on? The changing rooms are over there. It looks really good on you. How much is it? It's £30. Fine. Are you paying in cash? No, by credit card. Ok, me contem aqui. Me contem aqui o que foi que vocês entenderam. Tipo, não é para entender o contexto todo. Que palavrinhas ou frases vocês conseguiram identificar no listening? Vocês conseguiram identificar alguma? Coloquem aqui uma ou duas. Coloquem aqui nos comentários para eu saber. É novo para vocês, talvez, né? Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão ouvir de novo. Querem que eu coloque de novo? 100%. Muito bem. Foi fácil, né? Excellent. Thank you. Então, vocês entenderam? Vou colocar de novo. Aí, o que vocês vão receber esse vídeo? Vocês vão receber o áudio, só o áudio. Então, vocês podem treinar o exercício com esse vídeo. Tem um... Não ouvi nada porque vocês estão aí, tá? Várias palavras. Muito bem. Porque eu não estou vendo o vídeo. A galera que está no Instagram não ouviu porque eu estou compartilhando só no YouTube, tá? Sorry. Então, gente, ó, vou ensinar vocês a estudar. Praticamente tudo. Perfeito. Veja, ficou mais tranquilo para o pessoal que entendeu? Por quê? Porque só aparece no YouTube e aparece o vídeo, exato. Por quê? Porque eu pré-ensinei, eu falei o que era mais ou menos o contexto, eu ensinei as palavras que estavam no áudio, e aí provavelmente isso facilita o teu aprendizado. Imagina só se eu fizesse o oposto, se eu colocasse o vídeo, só que você não sabe como é que fala tamanho de roupa, você não sabe como é que... As frases de perguntar se tem a roupa, onde é o trocador, você não sabia. Então, se você colocar simplesmente sem saber o que que está rolando, sem você ter uma noção do que está se passando ali, vai ficar difícil, não vai fazer sentido, não vai conectar e você não vai aprender. Isso não é treinamento de listening, tá? Tudo bem? Deixa eu ver aqui os comentários. Deu para entender tudo. Muito bem, Bruna. Então, gente, ó, esse é o nível elementar, o nível básico. Eu coloquei uma coisa tranquila. Se você, quando você vai avançando, você vai aumentando de nível, aí o vídeo vai ser mais acelerado, eles já vão falar diferente. Só que esse vídeo aqui é para aluno, tá? Aí, o que é que você pode fazer agora? Vou dar um exemplo. Digamos, foi ultra tranquilo para vocês. Faz de conta que todo mundo ficou aí, notas mil. Tá? Então,
Vocês vão treinar com um da vida real agora, certo? Ó, vocês vão treinar assim. Deixa eu colocar aqui. Pronto, vou mostrar para vocês um bem legal que eu amo. How's it going so far? Pretty well, I think. I think we need some major sucking up. Very well, sir. You're not only... Lewis, sir. Lewis, how's it going so far? Hi, sir. How is it going so far? Então, botei só para você ouvir essa frase. How is it going so far? How is it going so far? So far, quase so far. How is it going? De tanto você ouvir esse trechozinho, você pode ficar repetindo essa parte. Tem nada a ver com roupa, né? É porque o vídeo todo se passa numa loja de roupa. E aí, nessa cena, eles vão falar alguns nomes de roupas. Então, eu colocaria ele, né? Porque eles estão falando numa velocidade natural para você treinar aí, sem ser só com inglês aí, feito para quem está começando, quem é aluno. Que aí você treina o ouvido com o inglês da vida real, tá? Thank you so much. Obrigada. Entenderam, galera? Então, yes, Richard Gere, yeah. Então, gente, é assim que vocês vão treinar em casa, tá? Vou mostrar para vocês a tarefa, explicar o que vocês vão fazer. Vou já mandar para o grupo, tá? Já está acabando. É só os finalmente para eu explicar o que você vai fazer na aula. Oh, sorry. O que você vai fazer? Dê uma estudadinha nesse vocabulário, tá? Vamos lá. Então, ó. Ai, tá pequeno. Deixa eu aumentar. Então, aqui tem as frases. Eu já expliquei o que é. Coloquei a tradução. Treinei. Tá com dificuldade na pronúncia? Vem aqui assistir a aula de novo, tá? Vai ficar gravada aqui na plataforma até segunda-feira que vem. Todas as aulas, tá? Essa 1 e 2. Listen and complete the dialogue with the words below. Então, escute e complete as palavras. Complete as palavras com as palavras abaixo. Então, eu tenho have, wear, do, pain, much, and have. Como é um exercício de listening, e eu já traduzi antes, aqui atrás, né? Não. Você já sabe do que se passa o contexto. Como é que você pode treinar isso aí? Você pode escrever a tradução para você saber, can I help you? Posso ajudá-lo, tá? E aí você vai ouvir e só completar com o que está faltando com o áudio que eu vou mandar para você. Super simples. Eu já coloquei a resposta para vocês não ficarem aí arrasados. Que aí você já sabe a resposta, já treina. Eu gosto que vocês sejam independentes. Então, todos os meus exercícios que tem no meu curso, né? Tem exercícios com respostas, porque aí você fica independente, você consegue estudar na hora que você quer, do jeito que você quer, e você consegue corrigir. Claro, teve dúvida? Anota a dúvida para tirar no grupo de dúvidas, tá bom? Ok? Então, quem tiver dúvidas, amanhã eu abro um momento de dúvidas para vocês. Tudo bem? Então, lembrem-se, amanhã a gente tem aula aqui de novo, tá? E eu espero todo mundo às 8 horas, aula ao vivo. Deixa eu só lembrar qual é o tema, que é muita coisa na minha cabeça. Não, deixa eu lembrar qual é o tema, galera. Ó, fiquei muito tempo no Instagram, o Instagram me derrubou. É isso aí, Instagram. Né? Então, amanhã eu espero todos vocês aqui na aula. Muito obrigada por hoje. Voltem amanhã. Deixa eu só lembrar aqui. Mapa da fluência, teacher Cida. Aguardem. Me contem aqui, o que vocês acharam da aula? O que vocês acharam da aula de hoje? Me contem aqui. Deixa eu ler os comentários.
Ok, então, gente, ó, aula de amanhã, tá? Tá enganchada aqui a internet, gente. O Instagram me derrubou, vocês sabiam? O Instagram me derrubou. Ó, na aula de amanhã, aula 3, tá? O tema que tá lá escrito é descubra como é totalmente possível você ser fluente. Eu vou te dar os passos, passo a passo para você ser fluente. Mas vai ter uma aula prática como essa de hoje. É porque eu já deixei a prática para o final, então foi mais rápido. Amanhã a gente vai ter aula de inglês. Vocês vão saber como é que é, a aula, o que é que você faz. Você vai treinar comigo e vou te dar o passo a passo para você aprender a ser fluente, tá? Ok? Bom, então te aguardo amanhã às 8 da noite. Ah, obrigada. Ai, gente, tem comentários aqui, ó. Excellent. Thank you so much. Thank you, Zinha. Obrigada. Atividade vem no e-mail também. Eu vou mandar para o grupo, tá? Mas eu posso ver se eu mando por e-mail também, tá? Se vocês estiverem nos grupos de WhatsApp, chega lá agora. Já vai chegar agora, tá bom? Thank you, Carlos. Obrigada a você. You're amazing, Carlos. Muito obrigada, Patrícia. Good night and see you tomorrow, ok? Até amanhã às 8 da noite. Bye-bye.